Oi, gente, boa noite, tudo bem? Bom, gente, hoje é sábado, tá? Agora são quase 8 horas da noite, tá? Vim aqui mostrar as compras que a gente fez ontem no mercado, né? Não consegui mostrar para vocês ontem mesmo, porque a gente já chegou tarde, tá? Eu acabei não conseguindo mostrar para vocês. Hoje de manhã eu não consegui também, porque eu abri o salão de manhã e aí não consegui mostrar nada para vocês, tá? É, vou virar aqui a câmera, mostrar para vocês. A gente foi ontem no Atacadão, né? E aí a gente percebeu que as coisas lá tinha coisas que a gente não achava, principalmente papel higiênico, gente. É um mercado grande, mas o estoque, tipo assim, as prateleiras, você achava as, como é que fala? Os preços, mas nunca tinha o papel higiênico, que era, digamos assim, na prateleira tinha os preços, mas não tinha os produtos, sabe? Mais ou menos assim. Principalmente papel higiênico, sabe? Tipo, a gente não achava papel higiênico. A gente pegava, às vezes pegava um papel higiênico que tinha o preço ali na prateleira. Quando a gente ia colocar, tava um preço. Quando a gente ia colocar na maquininha, era outro Olá, preço. mãe. Por quê? Porque a prateleira estava praticamente vazia, tá? Então, tipo assim, os papéis que estavam lá não batiam com os preços que estavam nas prateleiras, sabe? A gente desistiu das coisas, deixamos o carrinho lá e se mandamos pro Giga. Lá a gente achou o papel higiênico, que a gente sempre compra, Trópicos, a gente achou ele, tá? Os outros, tipo assim, não pelo preço. Mas, tipo, o Trópicos, antigamente a gente pagava 6 e pouco. Ele tá 12, quase R$ 13 o Trópicos, tá? E a questão, gente, é que no mercado a gente não achava papel higiênico. Que, digamos assim, todo papel higiênico que você pegasse, você ia ter que ir atrás de uma maquininha para olhar o código de barra para ver qual que era o preço, entendeu? Então, tipo assim, tinha muito preço para pouco papel higiênico, sabe? A prateleira tava vazio. Tipo assim, eu acho o mercado grande e não dava conta de repor as, como é que fala, a mercadoria, né? Então você fica perdido no mercado desse, é onde você vai, pega uma coisa, você acha que é um preço, tipo assim, ah, tinha tal lá, tal preço. Quando você chega, tipo assim, você ia olhar, eram dois tipos, a mesma marca, dois tipos de papel higiênico e preços diferentes, entendeu? Então, tipo assim. Eu achei muito chato isso, sabe? E aí falei pro meu marido, você vai no Giga ou vai no Atacadão? Ah, vamos no Atacadão mesmo. Falei, tá bom. Aí quando chega lá que a pessoa vê que as coisas estavam tipo mó muvuca, né? A gente não achava o que a gente queria. E aí a pessoa quis ir pro Giga. A gente foi lá no Giga comprar as coisas, tá? E com certeza deu muito menos do que ia dar lá no Atacadão, tá? Vou virar a câmera aqui, mostrar pra vocês, espero que vocês gostem. Tá? Sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, tá? Tipo de compra, porque vocês são donas de casa igual eu, tipo mãe, né? Então, vou mostrar aqui um pouco para vocês. Vou tirar algumas coisas que tá aqui na geladeira, como eu comprei ontem, gente. Tinha coisas que a gente precisava guardar na geladeira, né? E aí eu vou pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ô, Júlia! Júlia! Ah, deixa eu pegar. E coisas que a gente precisa já. Usou praticamente, né? E aí, vou mostrar aqui pra vocês mais ou menos, tipo, o que a gente comprou, tá? Não compramos muita coisa, porque vocês sabem, eu sempre falo em todos os vídeos, não tenho dinheiro pra comprar compra do mês, então a gente compra por quinzena, por semana, tá? A gente compra como dá, né? O importante é sempre ter as coisas, graças a Deus, tem muita gente aí que não tem nem nada, né? E aí, gente, eu vou virar a câmera aqui. Provavelmente eu vou guardar tudo só amanhã, tá? Vou virar a câmera aqui, vou mostrando pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Me desculpa, gente, mas eu nem vou colocar aqui no, tipo, separadinho no chão, porque agora são quase 8 horas. Eu acabei de subir do salão e eu ainda vou ajeitar a janta, tá? E é isso. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Bom, gente, pra começar, deixa eu acender aqui a lanterna, né? Ó, a gente comprou esse daqui, que vocês sabem que a gente sempre compra desse, né? Trópicos, folha simples. Os outros que a gente achava, esse daqui a gente só acha no Giga mesmo, gente. A gente não acha, tipo, em outro lugar, tá? Só no Giga mesmo, tá? Aí eu peguei
esse daqui. Peguei um cotonete. Oh, desculpa, gente. Eu vi cotton. É, peguei um algodão, que é lá pro salão. Meu algodão tá acabando. Então, sempre que a gente vai no mercado, eu acabo pegando, tá? Pegamos duas pastas de dente Oral-B. Porque eu não achei da Close-Up da pequena. Eu só achei Close-Up da grande, tá? Pegamos dois detergentes Limpol, tá? Limpol. Não sei o que que está fazendo aqui, mas vou colocar pro lado de lá. Meu marido pegou três desse sabonete aqui, ó. E quatro que eles compramos o mais baratinho, né? Às vezes, quando os outros tá mais barato, tipo, Albany, tipo, outros, Lux, a gente compra, tá? Mas, como não estava, a gente pegou desse. A gente sempre compra desse e é cheirosinho, tá? Eu peguei creme, tá? Fui pegar lá no guarda-roupa, porque a Júlia já estava usando. Desse daqui da Scala, de açaí. Pegamos esse daqui pra experimentar. A outra vez a gente pegou o rosinha, clarinho, né? E aí, dessa vez, a gente pegou esse daqui, que tinha mais opção. Lá no Giga, tinha mais opção, tá? Pegamos esse. E aí, peguei daqui, ó. Peguei um sabão surf desse daqui, de... que é isso aqui? Lavanda, tá? Eu tenho um do branco, e aí eu peguei mais um. Aí, pegamos desodorante, que vocês sabem que a gente sempre compra desse. Quando eu não compro lá, ou é porque eu tenho, ou porque lá tá mais caro. E a gente sempre compra na Promofarma, que é mais barato, tá? Peguei quatro absorventes, né? Desse daqui, da Definite. Eu já usei deles, eu gosto. Eu não gosto, tipo assim, eu gosto desses assim, que parece algodãozinho. Eu não gosto daqueles que tem um buraquinho, tipo, íntimos, essas coisas. Always, eu não gosto. Que dá a impressão que você vai andando e ele fica fazendo barulho de plástico, sabe? Aí eu não gosto. Eu gosto desses assim, ó, simplesinho. Não me dá alergia, tá? Graças a Deus. Nunca tive alergia a absorvente, tá? E quando eu virei mocinha, eu comprava era o Ela. Alguém lembra do Ela? Custava 50 centavos? Então... Então, não tenho frescura com absorvente, não. Sendo barato e tendo abas, pra mim tá ótimo, tá? Então, essas daqui são as coisas que a gente comprou, tá? De higiene, produtos de... ainda tem a Cândida aqui, ó. Cândida Supreme, eu gosto bastante dessa e tem outra também que eu gosto, tá? Virando para cá, tá? Eu peguei duas margarinas dessa, mas a gente já abriu uma, porque a que eu tinha acabou hoje e a gente já abriu. Peguei só um molho desse daqui, tá? Porque eu quero ir na feira comprar tomate bem madurinho pra fazer molho caseiro, tá? Pegamos duas cartelas de Danone dessa daqui. Não sei por que meu marido pegou dessa, sabe por quê? Porque eles não gostam desses coloridinhos. Eles só gostam do vermelho. Seu José pediu do colorido, mas ele só come o vermelho, acredita? Ele não gostou dos outros. E aí, pegou desse daqui também, de chocolate, tá? Principalmente agora que o José vai começar as aulas agora segunda, mas ele vai só na terça, né? E aí, tipo, pra mim mandar de lanchinho pra ver se ele come, entendeu? Tipo, do café da manhã. E aí, em outro lugar, gente, a gente comprou o arroz, né? Porque onde a gente foi, no atacadão, tinha outro arroz mais barato, o biju. Só que... Como eu falei pra vocês, teve coisas que a gente não achou, entendeu? Então, tipo assim, comprar em um pra depois sair em outro, aí a gente foi no Giga, chegamos no Giga, os arroz estavam muito mais caros do que no atacadão. E aí meu marido falou assim, não, porque lá perto de casa, no mercado, tipo, tava em promoção o Camil. E aí o feijão também, a gente não pegou lá, no Giga. E aí, beleza. A gente comprou o que ia comprar lá, chegamos aqui no mercado, não tinha mais o Camil. Aí só tinha o namorado e o Guacira. Eu falei, entre o namorado e o Guacira, eu prefiro o namorado, entendeu? E aí, meu Deus, ele pegou o namorado, coloquei ele aqui, tá? E aí, feijão, o Camil lá tava barato também, antes a gente comprou aqui perto de casa. Só que ele já tinha saído da promoção, e aí ele só achou o caldo nobre. Ou seja, o caldo nobre tava R$4,00.
O Camil, antes de ontem, tava, eu acho que 6 e pouco, R$ 7 e pouco o Camil. E aí, quando foi ontem que a gente foi ver, ele tava quase R$ 12 o quilo. E aí, meu marido pegou esse daqui, né? Eu falei assim, podia ter pegado os de lá. Entendeu? Que ainda tava mais barato do que esse daqui. Esse daqui tava 8 e pouco, parece. Entendeu? Ai, ai. E aí, ele pegou 3 desses daqui, salamitos. Vocês já comeram? Pegou 3 desses aqui. Toda vez que a gente vier, a gente vem comendo. Eu comi só uns 3 desses e aí não quis mais nada. E aí pegamos 2 quilos de açúcar, porque eu comprei um antes de ontem. Então, 2 quilos de açúcar caravela, tá? E aí pegamos mais um café, né? Pelé, que a gente sempre compra e vocês sabem, tá? Ele pegou, acho que 2, 4. 8. Só 9? Acho que 9. 9 miojo. 9 miojo. E foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 miojo, tá? De óleo, pegamos 2 desses daqui, Concórdia, tá? Era o mais barato que tinha. Pegamos 3 bolachas de maisena, dessa daqui da Marilã. Só que um eu já usei. Eu abri, nem vi se tava mostrando, gente. Pegamos 3 desse. Só que um eu já abri, tá? E os óleos da Concórdia, né? Que eram os mais baratos. Peguei um pacotinho desse de macarrão, da o quê? Tutini, sei lá o quê. Tá? Pegamos desse daqui. Era o mais em conta. A Júlia pegou essa batata aqui, Ruffles. Ela nem lembrou, gente. Ela nem lembrou dessa batata para fazer o lanchinho da tarde dela, tá? E aí pegou, eu acho que 15 sucos desse daqui, Frisco, tá? 15. E aí eu peguei chá também. Eu quero ir na feira comprar folha para fazer chá, para parar de tomar café. Tá? E pegamos chá de capim-cidreira. Na Bahia eu chamo de capim-santo, né? E peguei alho também. Lá tava 100 gramas. 100 gramas tava 1,99, parece. Aí eu peguei 206 gramas. Deu R$ 4,10. Tá? E é isso. Aqui foram as nossas compras, tá? Acho que não tem mais nada, não. Tá? É isso, gente. Que foram as nossas comprinhas dessa semana, tá bom? Graças a Deus, gente. Bom, gente, essas daqui foram as nossas compras da semana, né? Como falei pra vocês, a gente compra só pra semana mesmo, né? A gente vai comprando o que vai acabando, o que vai precisando, né? E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E tudo, gente, deu, ó, lá no Giga deu 200 e um pouquinho, né? Tipo, deu R$ 217 e uns quebradinhos, tá? Lá no mercado, esse arroz, eu não lembro mais ou menos quanto que deu, porque quem foi comprar foi o meu marido. Como tava chovendo, a gente nem desceu do carro. Então, quem foi comprar foi ele. Então eu não sei mais ou menos quanto que tava, mas como eu falei, tipo, o feijão tava, eu acho que R$ 8, 8 e pouquinho, entendeu? E aí, quem acabou comprando foi ele, então eu não sei mais ou menos quanto que ele pagou, tá bom? Mas é isso. Esperar a próxima compra, né, pra ver como que será, mas eu acredito que a única coisa que faltou do carrinho que a gente não pegou foi copo descartável, que eu sempre compro também quando vou fazer compra de casa. Eu sempre compro copo descartável também pro salão, né? Porque eu preciso, e às vezes, tipo, é mais barato nos atacadão, essas coisas assim, atacadão, tipo assim, esses atacadistas, do que, tipo, no mercado perto de casa, né? Então, tipo, aqui só quando tem promoção mesmo. Então, é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado.
tá? Como eu falei pra vocês, como eu sempre falo, né? Antigamente eu gastava tudo isso daqui, até um pouquinho mais, tipo, minha compra. Essa compra às vezes era R$ 60. Isso há muito tempo atrás. Logo quando abriu esse Giga, que a gente foi ontem, a gente pagava 60, R$ 70 e trazia muita coisa, entendeu? E porque o grosso vinha da cesta básica que meu marido recebia do trabalho, né? Então, tipo, a gente comprava miojo, comprava produto de limpeza, comprava um monte de coisa. E dava mais ou menos isso, R$ 60, mas era bastante coisa. Hoje em dia a gente só compra o básico porque a gente precisa comer, né? Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha. Deixa aí nos comentários se vocês têm dinheiro para comprar compra do mês ou só assim por semana mesmo, por quinzena, né? E é isso. Gente, tá caindo um toró aqui, vocês não têm ideia. Tá bom? Então é isso. Um beijo, tchau. E até amanhã, porque amanhã é domingo e tem vídeo. Tá bom? Tchau!